Nesse momento, vamos elevar nossos pensamentos e pedir a Deus, nosso Pai Criador, que com sua bondade infinita nos envolva com seu amor, com sua luz. Pai, que o Senhor nos conforte, nos acalente, nos dando força, paz e esperança. Mestre Jesus, que saibamos apreciar, valorizar, agradecer pelas nossas vidas, pelo nosso próximo, pelos nossos animais, pelo nosso planeta, pela natureza, conforme seus ensinamentos. O universo vibra intensamente. Os planetas giram em círculo, vibrando um ao redor do outro. E os nossos pensamentos nos levam a vibrar por tudo e por todos. Que a nossa vibração seja harmoniosa, amorosa, trazendo benefício físico e espiritual. E que toda boa energia do universo reflita sobre nós. Vamos vibrar pela paz no mundo. Que o Mestre Jesus abençoe a todos os países que se encontram em conflitos políticos, religiosos. Que o Mestre Jesus ilumine o Brasil, ilumine os pensamentos e atitudes de nossos governantes. Vamos vibrar amor e luz pelos encarnados e desencarnados e seus familiares que se encontram em sofrimento. Vamos vibrar amor e esperança a todas as crianças desamparadas. Vamos vibrar amor e saúde a todos os que se encontram em um leito de hospital, que se encontram em um asilo. Vamos vibrar gratidão aos médicos, enfermeiros, cientistas e a todos que cuidam de seus doentes com amor. Vamos vibrar luz pela nossa casa espírita, Centro Espírita Amor e Caridade, e por seus trabalhadores. Que nossas vibrações cheguem aos bons espíritos que tanto têm trabalhado, amparando e encaminhando nossos irmãos que se encontram em sofrimento. Agradeço, Senhor, pela oportunidade de podermos estar todos juntos, vibrando amor, harmonia, paz. Agradeço, Senhor, por abençoar nosso lar, nossas famílias, nossos amigos, nossos vizinhos. E a nós mesmos.
Que assim seja. Graças a Deus, graças a Jesus.